Fala galera, aqui é o Lucas e você está assistindo o meu canal de games. Tudo bem com vocês, pessoal? E sim, mais um episódio da nossa série de Shadow of the Colossus. Estamos de volta, pessoal. Vamos lá? Tá acabando! Tá acabando! Bora degustar! Mais um episódio maravilhoso! Não esqueçam do like, fortaleçam, tá? Pra gente fazer mais séries épicas e maravilhosas. Como essa, no formato série, maravilhoso, em vídeos, né? Adoro live stream, pessoal, amo. Vocês sabem, me destaquei em live stream, mas eu adoro uma série em vídeos também, tá ligado? Tipo, acho muito legal. Às vezes eu troco ideia com o Victor Kratos, nosso querido parceiro, e a gente costuma dizer que as séries, elas são o legado do canal, né? Porque a live, por mais que ela fique registrada, é uma live, né? Tipo, o cara pode assistir, reassistir por curiosidade, ou quem participou da stream. Mas não sei, acho que a série, os vídeos, é uma parada aqui da gente revisitar, tá ligado? Acho muito legal, sei lá, o seu produtor de conteúdo favorito jogou tal jogo, você quer ver e. São experiências diferentes, né? Bom, mas legal, voltando pro jogo, a gente vai seguir aqui os três últimos, galera. Como eu falei pra vocês, tá acabando. Nesses três últimos aqui, eu sinto bastante dificuldade, mano. Nesses três últimos episódios, tem risco de rage sim, tá? Pra alegrias de. Para alegria de alguns de vocês, né? Né? Que eu sei que tem os inscritos traíras ali. Aqui no canal, eu sei. Amo todos, né? Mas tem alguns traíras. Vamos lá, galera. A gente vai atrás agora do Celosia. A gente acho que enfrentou os dois últimos colossos. Foram grandes, enormes, né? Vem aqui, Falcão Safado, para eu grudar em você. Pra gente curtir essa paisagem desse mundo maravilhoso. Pra cá, né? Tô com preguiça de ali matar lagarto, sinceramente. Tá grande nossa estamina, não tá não, pessoal? Vocês acham? Lembram do Celosia, o colosso que tinha medo das chamas e tal? Ele era guardião das chamas. Ou da chama, mas ele tinha medo dela, né? Pois é, agora é o Cenobia. Lembraram alguma coisa? Né? Similaram aí? Cenobia, Celosia, Rage. Pois é. Galera, aqui a gente enfrentou o Bazaran, mas eu acho que por aqui não tem mais caminho. Eu acho. Não tenho certeza. E eu acho que a gente deve passar por aqui. Por esse caminho, só acho. Vamos ver se tiver um lagarto fácil aqui, eu pego. Não, não tem. Vamos embora. Eu acho que é por aqui. Eu não sei se a gente passou uma ou duas vezes por aqui. Eu lembro que a gente passou uma vez aqui, a gente seguiu. E depois a gente pegou para a direita. Agora o sinal tá apontando que a gente tem que ir para a esquerda. Nossa, que estranho agora que fez. Vocês viram a câmera? Perdi até um pouco o meu norte. Então para cá eu acho que a gente não seguiu. Eu acho que a gente ficou em dúvida para lá ou para cá. Ainda falei para vocês, não vão para lá. Eu achava que eu até tava, né, meio perdidão, mas não. Vamos lá, eu acho que é por aqui. Se não for também, a gente vai procurar. Faz parte do jogo. Tá dizendo que é pra cá. Vamos seguir. E no antepenúltimo episódio, a gente teve aquela cutscene. Não sei se vocês lembram. Agora eu fiquei em dúvida se é pra qual lado é. Agora eu tô em dúvida. Dúvida mesmo, mas ainda acho que é pra cá. Que foi aquela cutscene do Lord Eamon
chegando, o Lord Emon. Dele chegando com os camaradas dele lá, né? Por que aquele Lorde estava entrando, assim como o Wander, nessa terra proibida? Por que, galera? Tá querendo impedir alguma coisa. Vocês vão se ligar. Eu acho que ainda vai dar tempo da gente discutir um pouco mais sobre isso, mas vocês vão entender que... Lembra no último episódio, na hora que a gente estava derrotando o Phalanx, que eu falei, putz, mano... Quem é o mocinho da história e quem é o vilão, né? Dormin, será que é o vilão? Dormin, apesar de tudo, foi honesto com o Wander, né? Esse Lorde que está chegando nas terras é o vilão? Por que ele está chegando nessas terras, né? Ou nessa terra proibida? O que ele sabe, o que ele conhece sobre a terra e sobre Dormin? Sobre o Wander, sobre a Mono? Pois é, eu acho que ainda vai dar tempo da gente discutir. O Lord Emon, galera, ele quer impedir o que o Wander está fazendo, tá? Vamos já conversar sobre isso na série. Eu acho que é aqui, galera. Eu acho. Tchau, cavalo. Porque talvez não dê tempo, né? Então vocês viram que ele chegou... Lord Emon também falou no início, vocês lembram no primeiro episódio? E ele tá aqui pra impedir o Wander do que o Wander está prestes a fazer, né? Só restam três colossos e ele tá quase cumprindo o seu objetivo. Dormin falou que a gente... Que o Wander iria pagar um preço alto por isso. E talvez o Lord Emon, ele não quer pagar esse preço alto, né? Que o Wander vai pagar. Lembram que eu discuti com vocês bastante sobre civilizações nessas terras existiram ou não? Os colossos, vocês sabem que eles guardam, né? Eles são responsáveis pelas 16 partes da alma de Dormin, né? Dormin era um deus antigamente para essas terras? Não sabemos, provavelmente. Qual é a relação de Dormin com o Lord Emon? Dormin falou pra gente que o Cenobia era guardião dessa cidade. Olhem essas estruturas. Então, se alguém habitou essas terras há quantos anos atrás, há quanto tempo? É por isso que esse jogo ele é muito fantástico, ele é muito épico, porque ele às vezes acaba entregando mais perguntas do que respostas, né? E o lance da interpretação que eu falei pra vocês, né? Tá aqui, né? Como vocês estão interpretando o game, né? Quem que é o mocinho? Quem é o vilão? Eu quero saber, eu não quero influenciar na interpretação de vocês, estou falando alguns fatos, mas quero saber como vocês estão interpretando a nossa série, a história do game, né? Espero vocês nos comentários, vou ler todos e respondê-los também, tá? Vamos lá, galera. Me desejem sorte. Não vai ser fácil essa batalha, tá? Eu acho. Não esqueçam do like, ativem o sino das notificações para vocês serem notificados dos próximos vídeos, das próximas lives. Vamos lá. Vamos lá. Olha que lindo, velho. Ele é muito agressivo, galera. Parece um leão, né? Ele é bem parecido com o Celosia, um leão, um touro. Mais parecido com um leão ele, né? Mano, vou começar me dando mal aqui. Ai, meu Deus. Nossa, velho, já comecei a batalha com medo já. Ele é muito agressivo, galera. Ele é muito agressivo. E aquele problema do Wander demorar também... Pra levantar pode ser um problema, a gente corre o risco de morte nesse episódio aqui. A gente precisa usar as estruturas contra ele, apesar de tudo, ele é forte, mas ele é meio bobo, digamos, né? Porque ele usa da sua força bruta pra tentar pegar a gente de qualquer forma, né? E a gente tá tentando usar isso contra ele. Ah!
pra ser nada. Bom, bom, bom. Ó, o perigo tá na hora que a gente cai, ó. Ó, ó, o perigo. Nossa, eu não esperava por isso, mano. Mano, não esperava por isso no início da batalha. Meu Deus, velho. Por pura sorte, mano. Meu Deus, ele é muito agressivo, galera. Olha o Wander, velho. Ó, ó, olhem isso. Por isso que eu falei pra vocês. O Wander cai, mano. Eu tenho uma raiva, velho. Será que a gente consegue recuperar esse HP? Precisamos recuperar esse HP. Guardião da cidade, vamos lá. Essa arena de batalha é muito louca também, mano. Vamos ver se a gente consegue recuperar aqui em cima, galera. O problema tá na hora que o pilar cai, velho. Porque eu perco controle na hora que ele tá caindo e aí eu não consigo pular exatamente no outro. E a hora que a gente tá ali no chão é o perigo, mano. Mora o perigo muito grande da gente ser pego por ele, velho. E ele vai até matar, velho. Dependendo do jeito que ele pegar... E o duro que ele tem é essa sequência, galera, ó. Primeira pancada. Tipo, não dá pra você pular etapas com o Zenobia. Isso que é o mais complicado. Você tem que refazer essa batalha inteira, esse esquema inteiro, né, mano? Não, mano! Que isso, Wander? Vai, mano. Para de ser mole, mano. Eu acho que ele tá muito bonzinho, o Zenobia, viu, mano? Ele tá é bonzinho, viu? A gente tá tendo sorte, mano. Ele tá sendo bem bonzinho, viu? Vamos. Vamos, desgraçado. Bora pegar a gente! Segura, isso. Vai cair. Pula certinho, Wander, pula. Isso, cai aí, pelo menos, o mínimo, né? O mínimo, Wander. Ele é muito mais agressivo do que o Celosio, velho. Ele é muito mais agressivo do que o Celosio, com certeza. Acho que é a última estrutura da primeira parte da batalha. Eu acho. Calma, muita calma nessa hora, muita hora nessa calma. Boa, boa. Deu trigger, deu trigger. Vamos lá, pessoal, vamos lá.
Vamos ter otimismo aqui, ó. O Wander deve ter caído já e vai ficar meia hora caído, ó. Mano, ele vai ficar muito louco agora. Ai, mano. Sobe, velho. Sobe, pelo amor de Deus, mano. Sobe que esse bicho não é brincadeira, não, velho. Bora, Cenobia, bora! Nossa, eu não queria ter caído aí. Nossa, galera. Segura o bicho agora, mano. Quebrou a armadura dele. Mano, eu tô apavorado aqui, velho. Espada na mão. Como eu fazia pra subir nesse bicho mesmo, mano? Sem me estrepar muito. Boa! Vai, Under! Isso! Isso! Agora vai ser. Agora vai complicar a parada. Agora vai complicar. Estamina a gente tem. Boa, boa. Acho que vamos conseguir, galera. Mais uma, mais uma. Yeah! Nossa, eu não tive tanta dificuldade assim com ele como eu achei que a gente teria. Caracas, eu fiquei meio tenso nessa batalha, mano. Sei lá, acho que eu tô ficando melhor no jogo, né? Mas acho que são os traumas de outras playthroughs, tá ligado? Galera, que loucura, que loucura. É isso, foi. Vocês acharam o Cenobia agressivo? Acharam? Vocês vão ver o próximo Colosso, tá? Só pra adiantar aí. Galera, obrigado por tudo. Obrigado mesmo. Obrigado por me permitirem fazer essa série pra vocês. Só tem mais 2 episódios aí. Vamos curtir, vamos degustar esses últimos episódios. Comentem, espero demais vocês nos comentários, ainda mais você que tá
até aqui, né? Até neste ponto do vídeo, nesse ponto do episódio, tá? Espero vocês nos comentários, não esqueçam do like e obrigado. A gente se vê no próximo episódio. Vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o joinha. Se ainda não está inscrito no canal, inscreva-se. Para muito mais sobre Shadow of the Colossus e outras coisas interessantes sobre o mundo dos games em geral. Obrigado por assistir, galera. Eu vou ficando por aqui. Tchau, tchau.